Feliz Natal, São Paulo. Esperamos que vocês tenham apreciado o espetáculo e passado uma noite bem feliz. Voltem outras vezes e convidem os amigos. Até dia 6 de janeiro, estaremos aqui diariamente às 8h30 e às 9 da noite. Os espetáculos de Natal da Fonte do Ibirapuera iluminam mais de 200 árvores.